Mostrar pra vocês como vem a Tiguan. O madeiramento aqui começou a ser feito. 3, 6, 7, 9, 69. E aí, galã? Falou da estilo dub? Tem que respeitar. Então, salve, salve galera do canal Estilo Dub. Começando mais um vídeo. Estamos na Abel Volks. Projetão aí, ó. Mostrar pra vocês como vem a Tiguan. Caralho, o bicho fez a parte 5 primeiro, piano. Aí, realmente faz no fundo, né? De madeiramento eu não entendo nada. Não, mas tu lembra que ele... Ah, é. Não, mas é o que eu ia. Oxe, agora que eu me liguei que essa aqui é a Saveiro da Deluxe. Saveirinha da Deluxe aí vai ganhar um madeiramento novo. G6. Aí o golzão ali é bonito. Tem G6, G7. Tem G3 aqui, ó. Pode ser G3. A Saveiro que era do Dan Legs aí. Sava Green. Rapaz, bicho, é bonita, viu, velho? Nunca tinha visto esse carro pessoalmente. Saveiro do ouro. Aí, ó. Só as correntanas de ouro, na doida. Zetão de 800. Ei, quem jogou água no meu carro aí vai ter que lavar tudo agora, viu? Molhou, tem que lavar, viu? Molhou, tem que lavar? É, uai. Aí, ó. Aí deu bom demais. Produzão aí. E aí, madeiramento aqui começou a ser feito. 3, 6, 7, 9, 69 em cada porta. 4 Twitter. Acrílico dobrado. Hoje vamos começar não, né? Já começaram a puxar os fios ali, vamos fazer ligação de bateria. Passar os barramentos, passar tudo. Começar. Olha agora o Vitrola olha no computador, onde é que ele liga os fios, ó. Jura que sabe o que tá fazendo. Olha a luz do meu daqui. Eu vou usar, né? É. Não, fala assim, não. Ô, tu não sabe fazer mais não, tem que ficar pensando no Google, velho. Mas é muitos anos de experiência, né, doido? Tem que ir inovando. Ah, aí tu fica pensando na internet aí, é? É. Isso aqui é o esquema, né? O bicho, tem, né? o bicho tem uma apostila agora. Quer dizer que agora a Tiguan vai tocar até mais forte depois dessa apostila aí. Foi que passa pelo computador. Tu vai terminar a fiação da hoje? Tem que terminar hoje, só sabendo faz a caixa, tá ali cortado já, tá só batendo. Tá, né? Cortado, velho. O bicho é mentiroso, velho. Confia. Então vai tá, então vai ver então. Tu já bolou dentro do porta-luva? Como é que tu vai botar o porta-luva? Velho, vai usar o original, doido. Tá sabendo de nada não, doido. Ô, Vitória, fala pra ele, velho. Ô, o cara faz a Telecurso 2000 lá no computador, tá tirando, é. Ei, Vitrola, se tu conseguir ligar o som dela no som original, você vai ganhar um beijo na boca de goiano. Nossa, só você tirar essa barba. Aí você vai estragar o beijo do cara. Aí ele já beijou o Daniel, por que ele não pode beijar tu? Deixa eu falar. Não, eu não quero não. Mas também não tá afim não. É, então deu bom. Então deu bom. Nenhum tá afim, deu bom. Mas se ele beber, ele fica afinzaço. É, né? É qualquer um. Qualquer um não. Alto lá, alto lá. Não quero não. Tem que editar, depois que bebe. Quanto mais eu bebo, mais né? a piada é um pouco. Tenta só dois. Cara, o golzinho aqui é bonito, velho. Golzão bonitão.
Deixa eu pegar o celular ali. Lavada vai ser mais cara, hein? Até o Aí, deu Brasil, ó. Ganhou a lavagem. E aí, vamos montar um som na Ferrari? Já pensou? Que loucura! É o que tá vendo. Agora Ô, te falar, a lavagem que tá rolando ali fora é cortesia, viu? Não vou pagar não. deixa eu te contar um negócio. Ah, Tá gravando aí? Vai tô gravando tu. Cuidado com o que você vai falar! que eu falei uma merda. É quase, cuidado. Rapaz, o Gol tem até um tetozão solar grandão, agora que eu vi. Chique. Aí, agora sim, brilhando. Pretinho no 12. Ô, viado, ninguém me posta mais a esse aí. Qual que é esse aqui? Qual que é esse aqui? No brilho. Som da Tiguan sendo montado. Já fizeram ali tipo o gabarito, né, o esqueleto das portas. Hoje eu já até recebi foto, o Vitrola terminou de fazer a parte de fiação, a ligação de baterias na parte de trás do carro, pro Fabiano começar a tirar as medidas e fazer a caixa de grave. Mano, já me falaram um pouco ali. E eles têm projeto, viu, mano? O trem vem diferente. Então, vamos ver o que vem por aí. Espero que fique top, espero que surpreenda. Espero que vocês curtam. E é isso aí. Mano, tô doido pra ver esse carro pronto. Doido. Tenho certeza que essa Tiguan vai surpreender demais. Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero que tenham gostado do rolê. Aquelas naves top na Volks. Tamo junto. Comenta aí embaixo o que vocês esperam do som da Tiguan. Como é que vocês acham que vão ficar. E espero que vocês gostem. Clica no gostei. Se inscreve no canal Produtos do Estilo Dub. Link tá aqui embaixo na descrição. Tamo junto. Vem cá, Estilo Dub. Só na veira top.